O Taisai desse ano teve uma particularidade porque celebrou 50 anos da morte do fundador. Tem uma coisa oriental japonesa que é muito interessante, a gente não tem muito na nossa cultura, mas o japonês ele celebra a morte. Então, acho que para eles, muitas vezes, a data do falecimento é mais importante até que a data do nascimento. Então aqui começa a cerimônia, já está o Dosho, a esposa dele, o Waka-sensei. Tem uma parte também da cerimônia que rezamos junto. Todo mundo tem a gente recebe o papelzinho, né, com as orações. Tem uma hora, olha, uma bonita cena, que é o Waka-sensei colocando a vestimenta para o Dosho. Bonita cena, não? E tem também essa parte interessante que tem uma oferenda. Então o Dosho, a esposa dele, o Waka-sensei fazem oferendas. Faz parte da ritualística do Shintoísmo. E nessa hora tem a saída dos monges. Acaba a cerimônia shintoísta, os monges saem e faz a demonstração. O Dosho faz a demonstração, o Waka-sensei faz uma demonstração também. E depois da apresentação da cerimônia, tem as festas, né? E tem uma hora que é muito legal, que o Dosho ele faz uma celebração com todo mundo e depois ele faz uma lá no dojo mesmo, que é para o pessoal de Iwama e o pessoal do Hobo Dojo. Foi até interessante esse ano, porque antes de ir para Iwama, geralmente passo no Hobo Dojo e vou treinar. E o Dosho perguntou quando que chego, até quando vou, e eu falei que ia no Taisai, né? E ele falou até obrigado, né? Então ele agradece de estar indo lá para Iwama e ajudar na festividade do Taisai. Eu acho que o bacana do Taisai, mais do que a cerimônia e a festa, a apresentação... É o participar. Assim, exatamente. Junto com o Dojo, a gente faz a comida junto, a gente ajuda a... Arruma a mesa, ajuda... Você vê a coisa se formando e tomando corpo, né? Exato. Você vê, é aquele grupo que faz acontecer, não chega pronto, né? Quantas pessoas vão ali colaborar? Você tem 50 pessoas, pelo menos, que vão lá e passam o dia trabalhando, né? Vem o pessoal do Hobo Dojo ajudar. Isso é feito na véspera do Taisai, né? Todo dia 28. Então, daí a gente cortou, assim, legume até não poder mais. É conhecido como tsukemono, né? São os picles, né? E a gente se interage, né? Com o pessoal do dojo. Então é muito bacana, a gente se sente parte do dojo, né? E é uma quantidade de comida gigantesca, né? Porque eles preparam para 1.500 pessoas. Isso, são 1.500 pessoas. De fora. De fora. Então é legal que vem pessoal do... O pessoal todo do Japão vai no Taisai. Então tá... Sonhar também, né? É uma forma também de agradecer, né? Aos Utideshis. Então, vem o pessoal de fora e eles... A gente vai meio que se alojando lá. Nessa noite anterior, vem o pessoal do Hobo Dojo, no dia anterior, vem o pessoal do Hobo Dojo para ajudar
a arrumar as coisas do dojo de Wano. E como todo bom japonês, tinha festa. Então, à noite tem uma festa, olha quanta gente. O prefeito estava, né, ali naquela mesa. O prefeito tem o brinde, olha o campai aqui. Todos os japoneses de terno e gravata. Ah, e tem a cantoria também. Isso, então eles cantavam, cada um canta um pouco. De fato, eles cantam, ninguém tem vergonha, né? Bom, aqui era o dia do Taisai já. Então, o dia das festas, você vê todo mundo já de terno e gravata. Monta-se as barracas e aquela comida que a gente fez no dia anterior é vendida junto com bebida. E tem mais alguma coisa, né? Ele tem um bentô de alguma outra coisa. Vai se recebendo as pessoas. Aqui é interessante que estavam os utideshis do Hobo Dojo alinhados esperando o dojo para a demonstração. Então, aqui já tem bastante gente. Os Shihans já ficam sentados lá, esperando a entrada do dojo. Ah, bonito. Agora estão vindo os monges e atrás está o dojo e o Aka Sensei. Né? Exato. E é incrível, né? Porque são mil e tantas pessoas, quando acaba, não tem um nada jogado, né? Você não encontra um hashi no chão, um pedacinho de nada no chão.